meus queridos padres, e insisto em dizer-lhes da minha alegria de vê-los juntos, e em vocês vejo todo o nosso clero, que experimenta um pouco a dispersão física. Estamos separados já há 3 meses praticamente, que não nos reunimos fisicamente como clero, mas que certamente ao redor do altar do bispo, todo o clero está presente, como toda a igreja. E cada um de vocês que em casa nos acompanha, ou aqueles que aqui estão no serviço da liturgia. Para nós da Igreja de Palmares, refletir sobre o coração de Jesus é refletir também sobre a igreja, já que o mistério do coração de Cristo, o Cristo no mistério do seu coração, é o patrono, é o padroeiro da nossa igreja diocesana. E se pensarmos nas leituras que acabamos de ouvir, observem que no livro do Deuteronômio, Moisés explica porque Israel foi escolhido. E para nós nesta noite, Israel é a igreja de Palmares, é a nossa diocese. Israel é fruto de um amor sem limites, de um amor não explicado, de um amor gratuito de Deus. Se o Senhor vos escolheu, e aqui a igreja de Palmares pode ouvir estas palavras como dirigidas a ela, se o Senhor vos escolheu, não é porque eres o maior dos povos, pelo contrário, sois o menor de todos, sois frágeis, sois fracos, nem ao menos sois o povo mais fiel de todos. E aí Moisés dá uma explicação impressionante: se o Senhor vos escolheu, é porque Ele vos ama. Mas por que ama? Se São Bernardo estivesse perto, diria: ama porque ama. E ama para amar mais ainda. Ou seja, é um amor totalmente gratuito. E a nossa igreja de Palmares, uma igreja de 58, indo para 59 anos, não é isso? 58, indo para 59. É uma igreja que tem experimentado exatamente isto. Na sua pobreza econômica, que lembra a igreja de Filipos. Veja, não é? No entanto, é uma igreja que tem experimentado, numa área tão difícil, um pedaço de chão tão difícil, não é? De tensões sociais, que já passou por tensões tão sérias nos anos 70. Pois bem, e no entanto o Senhor vos ama. Uma igreja que começou tão pobre de recursos de clero, o Senhor vos ama. O Senhor nunca nos faltou. Nunca, nunca nos faltou. Então este amor gratuito do coração de Deus, do coração de Deus. Depois esse amor aparece novamente na segunda leitura da primeira epístola de São João. O apóstolo recorda: Deus nos amou primeiro. Amemos porque Deus nos amou primeiro. Amemos porque Deus é amor, é a fonte do amor. E a prova de que Deus nos ama é que Ele enviou o seu Filho. Então vejam, a fonte de todo amor é o coração do Pai. E dessa fonte brota o Filho, que é a imagem visível do coração do Pai. O coração de Cristo é a imagem humana do coração do Pai. O Pai ama divinamente. O Filho se fez homem para, como Deus, amar humanamente. Ou melhor, sendo Deus de amor divino, a gente visse esse amor divino com jeito humano, para aprender a amar como Deus ama.
sem essa vinda do Filho de Deus, sem olhar Jesus no seu amor humano, no seu coração, a gente jamais poderia entender a frase, a afirmação: Deus é amor. O que significa Deus é amor? Olhemos Jesus, o homem Jesus, amando com o coração de homem, e a gente compreenderá o que é amar no amor de Deus. Como devemos amar para amar como Deus? Então, Jesus aparece, na segunda leitura, Jesus aparece como aquele que revela o amor do Pai, que é neste mundo a fonte de onde brota o amor de Deus, o amor do Pai. E São João convida os cristãos a amar assim. Mas, meus queridos padres, meus irmãos e filhos que me escutam, a gente não pode amar assim, simplesmente para obedecer um mandamento. Não pode. A gente só ama assim se for cativado. A gente só ama assim se um amor maior primeiro nos impulsionar a isto. Este amor é o próprio Espírito de Deus. Por isso São João diz hoje: e a prova de que Deus permanece conosco no seu amor é que ele nos deu o seu Espírito. Esse Espírito, vocês já me escutaram dizer tanto isso, é o amor de Deus que foi derramado no nosso coração. Veja, a Igreja de Palmares é sempre chamada a voltar a Jesus. É sempre chamada a olhar o coração de Cristo, de onde brota o amor do Pai. É sempre chamada a novamente deixar-se tomar por esse amor. E esse amor não é um sentimento, não é uma coisa, mas é o próprio Espírito de Cristo, o Espírito de amor, que é dado à Igreja o tempo todo. É dado na pregação da palavra. A Igreja de Palmares deve sempre voltar à palavra de Deus, sempre escutá-la novamente. E aqui, sobretudo, nós, os pastores, o bispo, os padres e também os diáconos, como nossos colaboradores. Voltar sempre, queridos padres. Nunca nos acostumar, nunca nos habituar, nunca pensar que domamos a palavra de Deus. Nunca dizer: este texto eu já conheço, este texto eu já vi. Não, porque é sempre uma palavra nova. Então, que a Igreja de Palmares volte sempre a escutar a palavra de Deus, para, cheia do Espírito Santo, pela boca dos seus ministros, pela boca dos seus filhos, ela possa viver e proclamar novamente a palavra. Agora mesmo, nessa experiência de pandemia, com as pessoas trancafiadas em casa, às vezes já ficando com neuroses, com medos infundados, vendo fantasmas, como é importante que a gente tenha, que a Igreja de Palmares tenha uma palavra. E que esta palavra não seja mais uma palavra entre tantas palavras nessa inflação de palavras do mundo de hoje. Mas tenha a palavra do Cristo, a palavra de vida eterna, a palavra que é atualização no Espírito da palavra eterna guardada nas Sagradas Escrituras. Depois, vejam, que a Igreja de Palmares, voltando sempre ao coração de Cristo, possa dar, né, o amor que é o Espírito Santo, aos seus filhos e ao mundo, pelos sacramentos. Ainda agora que presencialmente a celebração da Eucaristia esteja extremamente sacrificada, mas ainda assim, juntamente com a palavra, podemos, pelo menos pelas redes sociais, participar das celebrações, e graças a Deus, fisicamente, de modo individual, comungar o corpo do Senhor e assim ser fortalecido no Espírito Santo.
Como também não é que a igreja tenha deixado de celebrar os sacramentos, porque numa verdadeira necessidade, numa emergência, jamais negaremos os sacramentos, nenhum a ninguém. Então, uma igreja que vive, vejam, bebe no coração de Cristo a palavra e a anuncia ao mundo, bebe do coração de Cristo a graça, o amor que é o Espírito Santo nos sacramentos e o serve a seus filhos. Mas uma igreja que vive também nesse amor que é o Espírito Santo, a vida de cada dia. Isso que São João diz: amemos, porque Deus nos amou primeiro. Deus é amor, e quem ama permanece em Deus e Deus nele. Então, que da fonte do coração de Cristo, coração traspassado, essa igreja de Palmares beba o amor. Não é um amor qualquer. Quando a gente fala em amor, um amor que tudo perdoa, tudo crê, tudo espera, um amor que nos faz nos reconhecer como irmãos nas nossas diferenças de temperamento, de pensamento, pois bem, mas que a gente se reconhece com simplicidade e alegria como irmãos e convive como irmãos com alegria. Esse amor não é um amor simplesmente humano, não é o amor de que fala o mundo. O amor é de Deus, diz a escritura. O verdadeiro amor, o amor cristão, é de Deus, e só quem conhece a Deus, e é em Jesus que a gente conhece a Deus, e bebendo do coração de Cristo a gente recebe o amor de Deus. Veja, quem ama conhece a Deus, porque Deus é amor. É este amor que deve impregnar a nossa igreja diocesana, este amor que aparece primeiramente no presbitério e no clero, a comunhão entre os presbíteros, entre os diáconos, entre diáconos e presbíteros, a comunhão com o bispo, mas também do bispo com o clero. Depois a comunhão em toda a igreja, a comunhão entre os fiéis, a comunhão, e hoje eu penso, como não pensar no dia do coração de Cristo, nas várias comunidades paroquiais, nas várias comunidades eucarísticas, nas nossas capelas, nos nossos engenhos, a comunhão nos nossos grupos, nas nossas casas religiosas, nas nossas comunidades de vida e aliança, a comunhão nos nossos movimentos pastorais, grupos de serviço, nas associações mais tradicionais. Viver o amor. Mas não poderemos viver o amor sem nos encontrarmos na fonte, que é o coração de Cristo. Sem escutar o convite que nosso Senhor faz hoje no Evangelho. É um dos textos mais belos dos Evangelhos. Primeiro, Jesus bendize o Pai. Eu te louvo, Pai, porque revelaste estas coisas aos simples. Que coisas? Tu revelaste o reino. É Jesus. Essas coisas são a vida, as palavras, o ministério de Jesus. Pai, os simples compreenderão. Ainda hoje é assim. Os simples compreendem, os cheios de si, da sua própria racionalidade, tropeçam. Que mistério! Que mistério! Eu te louvo, Pai, eu te bendigo. E o próprio Jesus diz: Pai, e nós não entendemos. Pai, assim foi do teu agrado. Foi do agrado do Pai que fosse assim. A tal ponto que São Paulo vai dizer: vede quem sois, irmãos. Entre vós não há muitos sábios segundo a carne, não há muitos importantes da importância do mundo. Deus escolheu o que é fraco para confundir o que é forte. Deus escolheu o que é loucura para confundir o que é sábio. Deus escolheu o que não é, o que não conta, o que não tem importância para o mundo, para confundir.
aquilo que parece tão importante. Eu te louvo, Pai. Foi do teu agrado ser assim. Que os humildes, que os pobres, que os simples, que os que se abrem para o Senhor, compreendam que em Jesus o reino de Deus se manifesta. E aí Jesus olha para a gente, olha para a igreja de Palmares, olha para vocês, queridos padres, para mim, vinde a mim, todos vós que estáis cansados e abatidos, queridos irmãos, no mundo de hoje, no mundo cansado e abatido, no mundo ferido, no mundo dividido, no mundo amargurado. O nosso mundo é um mundo amargurado. É um mundo que vai se tornando sem graça, sufocado por tantas picuinhas, por tantas coisas pequenas. A gente tem uma proposta para fazer ao mundo, um convite, não em nosso nome, mas em nome do Senhor. Vinde a mim. Todos vós que estáis cansados, que estáis abatidos, veja, vinde a mim, aprendei de mim. Eu sou manso e humilde de coração. Eu sou o pobre. Jesus é aquele bem-aventurado, aquele pobre. Bem-aventurados os pobres de espírito, porque deles é o reino dos céus. Jesus ali está falando dele. Quem procura beber no coração dele, torna-se isto, pobre diante de Deus, confiante, entregue. A isso o Senhor chama a igreja de Palmares, toda a igreja de Palmares. Vinde a mim, aprendei de mim. Eu sou manso e humilde de coração, mas Senhor, só aprenderemos de ti se tu continuamente nos deres o teu espírito, nos educares, nos guiares, nos plasmares e replasmares com o teu espírito. Vinde a mim, aprendei de mim. Eu sou manso e humilde de coração. O coração é o eu da pessoa. E Jesus diz: o meu jugo é suave, o meu fardo é leve. Que jugo é esse? Que fardo é este? Existem, se não for o fardo de Jesus, só existem mais dois outros fardos para a gente escolher. O primeiro fardo é o fardo dos gentios, o fardo do pecado, o fardo de viver do seu jeito. Como diz a Escritura, como diz a primeira carta, como diz a carta aos Efésios, sem Deus e sem Cristo no mundo. Viver do meu jeito. Eu sou a minha medida. Como diz São Paulo nos capítulos 1 e 2 da carta aos Romanos. O fardo do pecado é viver como filhos da ira. É viver como homens carnais. Esse é o fardo que o mundo propõe. O mundo propõe esse fardo. O mundo acha que nisso está a vida. Em fazer do nosso jeito. O homem ser a sua própria medida. O homem ser o seu próprio caminho. Para que Deus? Para que Cristo? Somos maiores de idade. Esse é o fardo do pecado. Se não for este fardo, existe o fardo da lei de Moisés, com seus 613 preceitos. 613 preceitos os rabinos descobrem nas Sagradas Escrituras, na Torá. É o fardo de Moisés. Fardo pesado. E Jesus então diz: todos vós que estáis cansados, todos vós que estáis abatidos, vinde a mim. Eu sou pobre, eu sou humilde, eu sou manso. O meu fardo, ele também tem um fardo. O meu fardo é leve. O meu jugo não é o de Moisés, nem é o do pecado, que quebra o coração, que resseca a vida,
que esvazia a existência de sentido. O meu fardo é leve. E qual é o fardo de Cristo? Qual é a lei de Cristo? Ela foi dada em Pentecostes. É o Espírito de amor. É o Espírito que reunifica o nosso coração. É o Espírito que nos convence que Jesus é o Senhor, que somos amados por Deus. É o Espírito que nos faz de verdade experimentar o amor de Deus, amá-lo em Cristo, por Cristo e com Cristo, e amar os outros. Então veja, o convite de Cristo é a aprender dele, a voltar o coração dele e beber do Espírito de amor que mana desse coração. Aí Jesus diz uma palavra impressionante: e encontrareis descanso. No Antigo Testamento, Israel encontrou descanso quando entrou na Terra Prometida. A nossa Terra Prometida é o coração de Cristo. Ele é nosso céu. Ele é nosso repouso. Ele é nossa herança neste mundo. Eu vos darei descanso, não na terra de Israel, mas no meu coração. Como o discípulo amado que na ceia se reclina no peito de Jesus. Vinde a mim, aprendei de mim. O meu jugo é suave, o meu fardo é leve, e encontrareis descanso. Eu sou manso e humilde de coração. Queridos irmãos, queridos filhos desta igreja de Palmares, essa é nossa herança. Esse é nosso caminho. A igreja, e aqui eu estou falando da igreja porque hoje, veja, é o padroeiro da igreja de Palmares. A igreja, ela não será significativa para o mundo porque tem ideias modernas. Tem gente com ideias bem mais modernas do que a nossa. A igreja será interessante ou importante para o mundo, não é porque tem soluções ou ideias maravilhosas para os problemas da humanidade. A igreja terá força, a igreja será jovem, a igreja será convicta, a igreja terá o que dizer, se ela disser Jesus, se ela disser o amor que brota do coração de Jesus. E é lindo porque ela não só diz, mas ela dá. O que ela diz na palavra, ela dá nos sacramentos e deve testemunhar na vida dos seus filhos. É isto que a igreja de Palmares tem que aprender sempre novamente. Esta é nossa herança, esta é nossa riqueza. Quando terminar essa pandemia, nós não sabemos como vão ser as coisas. Todos esses que na televisão, nas redes sociais, esses senhores e senhoras, sábios analistas dizem, eles chutam. Não sabemos de nada. Quem pode prever o dia de amanhã? É um intrincado de relações, de coisas que podem ou não podem acontecer. Não sabemos. O que nós sabemos, queridos padres, queridos filhos, caros diáconos, é que temos o Senhor no nosso meio. O que nós sabemos é que Cristo será sempre a resposta, a esperança, a vida do mundo. Então hoje, que a igreja de Palmares volte a essa fonte, fonte viva de amor, que é o coração de Cristo. E auscultando o seu pulsar, novamente proclame a palavra, novamente celebre com fervor e piedade os sacramentos, e novamente, agora nas casas, cada casa cristã é uma pequena igreja, e entre nós, nos amemos, amemo-nos com o amor de Deus, amemo-nos com o amor que vem de Cristo. Hoje também é dia de oração pela santificação do clero. Então, nesta Santa Missa, peçamos
pelo presbitério e a ordem diaconal da nossa igreja. E eu peço também que hoje rezemos por todos os grupos pastorais, movimentos da Igreja de Palmares. Que cresçam no amor de Cristo, que sejam fiéis. Como também me recomendo hoje as orações de vocês, para que eu possa ser o bispo que a Igreja de Palmares necessita e que possa ser fiel, pese a minha fraqueza e limitações, no ministério que Nosso Senhor me deu, de ser pastor, pai dessa igreja, sinal de unidade da igreja, promotor da unidade, o primeiro, né, que celebra a Eucaristia, o primeiro que prega a palavra, o primeiro que serve. Que Nosso Senhor então nos conduza todos, na mansidão, na humildade do seu coração, à fidelidade neste mundo e à vida eterna no mundo que há de vir. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, Santa Igreja Católica, a comunhão dos santos, a remissão dos pecados, a ressurreição da carne, a vida . Irmãos caríssimos, ao recordarmos o amor infinito do Senhor Jesus, que se entregou por nós como Cordeiro, oremos ao Pai que está nos céus, e que cada prece que elevemos ao Senhor seja de modo especial pela nossa Igreja.